Olá, meus queridos jardineiros, sonhadores, vocês que amam quando o vento balança as flores e o sol brinca entre as folhas, vocês que valorizam a beleza sem tanto alvoroço, sem canteiros intermináveis ou mãos cansadas. Hoje vou contar algo especial sobre 10 plantas suspensas lendárias que transformarão sua dacha num verdadeiro cantinho mágico. E o melhor, sem preocupações. Imaginem, vocês estão sentados na varanda, tomando um chá de menta ou, quem sabe, com uma colherzinha de geleia caseira de groselha e ao redor pendem cestas com flores, brilhantes, leves, como lanterninhas de conto que dançam na brisa, sussurram suas histórias e capturam os últimos raios do pôr-do-sol. Essas plantas não pedem pá, horas de trabalho na terra ou costas que gemem após cada capina. Elas crescem para cima, não para baixo, decoram sem complicações, oferecem uma beleza tal que os vizinhos vão espiar por cima da cerca, se maravilhar e perguntar: como você faz? De onde veio esse milagre? Mas não são apenas flores, cada uma tem seu segredo, sua lenda, com raízes que mergulham em tempos antigos, quando as pessoas acreditavam em maravilhas e as plantas eram almas vivas. Vou guiá-los por esse caminho passo a passo, contar sobre cada uma delas, compartilhar truques que juntei ao longo dos anos e tecer memórias que aquecem meu coração. Haverá um pouco de mistério, um toque de magia e um grande segredo, o mais precioso, que só revelarei no final. Então, peguem uma xícara, sentem-se confortavelmente, cubram-se com uma manta se a noite estiver fresca e ouçam com atenção. Isso não se ouve todo dia e, quem sabe, talvez vocês queiram experimentar pendurando uma ou duas cestas na sua dacha. Quando eu era mais jovem, isso foi há muito tempo, quando as estrelas pareciam mais próximas do que hoje e as tardes de verão se estendiam infinitamente, cheias do aroma da grama recém-cortada, do canto dos grilos e dos latidos distantes dos cachorros, achava que um jardim era só canteiros e parreiras. Trabalho duro, suor na testa, calos nas mãos, joelhos na terra e costas que reclamavam depois de cada dia com a enxada ou a pá. Era assim que eu vivia, plantava batatas, cenouras, pepinos, flores ao longo das alamedas, tudo à moda antiga, como minha mãe e minha avó me ensinaram. E tudo isso me parecia certo, o único jeito possível, até que vi algo diferente. Um dia, o destino me levou até uma velhinha, pequena, magra, com mãos como galhinhos secos que estalam sob os pés no outono e um olhar que parecia saber tudo e mais um pouco. Sua casinha era velha, o telhado coberto de musgo, mas a varanda. Isso era um milagre. Estava cheia de cestas penduradas, leves, como se fossem tecidas de ar, e dentro delas, flores que eu nunca tinha visto assim, caíam como cascatas, balançavam com o vento, exalavam um perfume tão doce e sutil que me deixava tonta e fazia o coração parar de emoção. Rosas, púrpuras, brancas, como nuvens que caíram do céu e decidiram ficar na terra. Fiquei lá, olhando, respirando aquele aroma, até que não aguentei mais, me aproximei e perguntei: como você faz? Minhas costas doem dos canteiros, meus joelhos estão cheios de terra, minhas mãos tremem de cansaço, e você tem um paraíso. De onde vem isso? Como você consegue? Ela apenas resmungou, piscou um olho, o outro mal enxergava, coberto por uma pálpebra enrugada, e disse: pendura beleza, pequena, e a terra te agradecerá. Nem tudo tem que crescer em baixo, levanta os olhos, lá em cima também tem vida. Depois entrou em casa, arrastando suas velhas chinelas pelo chão de madeira, me deixando de boca aberta, com um turbilhão de pensamentos e uma sensação estranha de ter ouvido algo importante. Sem ainda entender o quê. Desde aquele dia, comecei a procurar essas plantas, as que não crescem nas profundezas da terra úmida e pesada, mas para cima, rumo ao sol e ao vento, as que decoram sem esforço, que parecem saber por si mesmas como viver e alegrar os olhos. Foi como descobrir um mundo novo. Eu percorria mercados, espiava jardins alheios, perguntava aos conhecidos, folheava revistas velhas que juntavam poeira no sótão e até relembrava as histórias da minha avó, pensando se ela teria falado de flores que pendiam como lanterninhas. E as encontrei, 10 lendas, 10 plantas extraordinárias que se tornaram minhas companheiras na dacha. Cada uma com sua história, cada uma com cuidados simples, cada uma como um pequeno milagre que não exige muito, mas dá tudo: beleza, paz e a sensação de tocar algo antigo e mágico. Hoje vou contar sobre todas elas, como chegaram até mim, como crescem, como transformam a dacha num conto de fadas. Ouçam, e sua dacha vai brilhar e sua alma descansará do corre-corre. A primeira planta lenda é a petúnia.
Rainha das cestas suspensas, brilhante como um céu ao entardecer após um dia quente, com flores que ardem em todas as tonalidades, do vermelho escarlate ao rosa pálido, do roxo ao branco como a primeira neve. Dizem que, antigamente, ela era considerada a flor dos viajantes. Acreditava-se que indicava o caminho de casa se fosse pendurada no portal ou perto da janela onde caía o primeiro raio da manhã, prometendo que todos que partissem voltariam. Lembro-me de uma primavera, a chuva caía em baldes, o céu estava cinza como um lenço velho e meu humor igualmente sombrio, em que decidi tentar algo novo. Chega de canteiros, pensei, é hora de elevar a beleza, como aquela velhinha me aconselhou. Comprei uma petúnia num vasinho no mercado, escolhi uma com flores roxas, como sininhos minúsculos, com pétalas aveludadas que pediam para serem tocadas. Plantei-a numa cesta com fibra de coco que retém a umidade como esponja e deixa as raízes respirarem e pendurei num gancho sob o beiral da varanda para que a chuva não a batesse, mas a luz a alcançasse. Reguei com água morna de um regador, alimentei uma vez com uma infusão de ervas, vou contar mais sobre essas infusões, tenham paciência, e esqueci dela por 2 semanas, ocupada com as tarefas da casa. Voltei à Dasha e ela tinha crescido tanto que pendia como um chale de seda, longa, exuberante, como uma pintura viva. As flores balançavam com o vento, cheiravam doce, como o mel dos campos misturado com orvalho matinal, e eu entendi, eis a magia da qual me falaram. O cuidado é simples como brincadeira de criança, regar a cada 2 dias, um pouco mais se estiver quente, para que a terra não seque, um pouco de sol ou sombra leve, proteção contra ventos fortes para que os caules delicados não quebrem. E, se querem um segredo, adicionem uma pitada de açúcar à água, não mais que uma colher de chá por litro, e ela florescerá ainda mais farta, como se quisesse surpreender vocês, mostrar do que é capaz. Fiz assim naquele primeiro ano. Toda semana regava com água açucarada e em julho a cesta parecia uma cascata floral, roxa, viva, fluindo. Os vizinhos passavam perto da cerca, espiavam pelas frestas, perguntavam: como você faz? É uma variedade mágica? Ou você encantou? E eu só sorria, esfregava as mãos e respondia: a lenda sabe o que faz. Eles balançavam a cabeça, iam embora, e eu me sentava na varanda, olhava a petúnia e pensava: bem, o começo está feito. E desde então a penduro todo o ano, como uma saudação à primavera, como uma promessa a mim mesma de que a beleza pode ser leve. Experimentem vocês. Escolham uma cor, vermelha, branca, roxa, pendurem perto da varanda e verão como a Dasha ganha vida. A segunda planta-lenda é a begonia pendente. Suas flores são como gotas de orvalho, mas brilhantes, vermelhas, rosas ou laranjas, como joias que reluzem à luz e capturam cada raio. Na vila onde cresci, sussurravam que a begonia traía sorte se fosse pendurada na entrada da casa, como um ímã para dias bons, para notícias felizes que batem à porta. Há uns 10 anos, resolvi verificar se era verdade. Era o início do verão, fui ao mercado comprar mudas, queria algo novo, algo que não me obrigasse a passar horas com a enxada na mão. Vi um pequeno arbusto de begonia, o vendedor elogiava, dizia: leve, ela é resistente, cresce sozinha, só pendure e aprecie. Comprei, levei para casa, plantei numa cesta forrada com musgo, macio, úmido, aconchegante para as raízes, e pendurei na varanda, onde a sombra do telhado caía suavemente e o sol não queimava. Ela não gosta de luz ardente, mas na frescurinha floresce de junho até o outono, sem pedir muito. Eu a regava a cada 2 ou 3 dias, quando a terra secava um pouco, e às vezes esquecia. A vida, vocês sabem, te arrasta, ou o quintal chama, ou os netos chegam de visita. Uma vez, fui para a casa da minha irmã por uma semana inteira, assuntos de família, sem tempo para a Dasha. Voltei, e a begonia ainda estava florindo, só um pouco inclinada, como se me esperasse com uma leve censura. Onde você estava? Alimentei-a com uma infusão de casca de banana. Deixei a casca de 2 bananas em água morna por um dia, coei com uma gaze e reguei a raiz. E ela reviveu em 2 dias, abriu suas joias, brilhou como nova. As flores pendiam como lanterninhas, vermelhas, vibrantes, e eu saía toda noite para admirá-las, sentada com uma xícara de chá. Os vizinhos espiavam por cima da cerca, se aproximavam. O que é isso? Floresce sem mãos? Como você a mantém? Parece viva. E eu só a sentia, dava tapinhas na cesta, lenda da sorte, ela se vira sozinha.
Desde então, penduro-a toda a temporada, vermelha, rosa, laranja. E, embora a sorte talvez não esteja nas flores, a alegria ela atrai com certeza. O cuidado? Mais simples impossível. Sombra, rega, um pouco de carinho, e ela fica com vocês até o frio. A terceira planta-lenda é a lobélia. Pequena, mas valente, com flores como pedacinhos de céu, azuis, brancas, roxas, tão brilhantes que não dá para tirar os olhos, como se estrelas se acendessem de dia. Antigamente, dizem, plantavam-na perto de janelas e portas para afastar espíritos malignos, sua cor celeste espantava a escuridão e protegia a alma luminosa da casa das desgraças. Pendurei-a uma vez perto da janela da cozinha. Era começo de verão, fui ao mercado buscar mudas, queria algo leve que não ocupasse muito espaço. Vi a lobélia, flores minúsculas, azuis como o rio num dia claro, e logo lembrei da minha infância, quando minha irmã e eu nadávamos naquele rio, rindo, nos salpicando até o entardecer. Comprei, levei para casa, plantei num vaso leve com terra e musgo e pendurei com uma correntinha sob a janela, onde a sombra da árvore caía suave. Seus caules finos caíam como uma cascata e as flores brilhavam como estrelinhas ao meio-dia. Ela gosta de umidade e sombra leve. Eu a regava uma vez por dia, de manhã, enquanto o orvalho ainda não tinha secado na grama, e podava se ela esticasse demais, para que o arbusto ficasse mais cheio. O cuidado é simples e a alegria é imensa. Você se senta à mesa, toma um chá e lá fora tem um pedacinho de céu que balança com a brisa. Uma vez, uma vizinha veio pedir sal, parou perto da janela, olhou e disse: "O que você tem aí, estrelas caídas do céu?" "Isso não são flores, é um milagre." Ri, ajeitei a cesta. Não, é a lobélia tecendo suas lendas. E ela ainda está lá, azul na maioria das vezes, mas às vezes branca, como nuvens, e cada vez que eu olho, revivo aqueles dias de infância à beira do rio. Se querem que ela floresça mais tempo e fique mais cheia, belisquem as pontas dos caules. Ela vai se espalhar como um céu estrelado em agosto, quando caem meteoros. Os vizinhos ainda perguntam: "Como você cultiva?" E eu só sorrio, lenda celeste, ela sabe. A quarta planta-lenda é a fúcsia. Suas flores são como bailarinas de saia, rosas, roxas, brancas, pendem para baixo como se dançassem com o vento, graciosas e leves. Nós velhos contos chamavam-na lágrimas de fada. Dizia-se que as fadas choravam de alegria ao ver a beleza do mundo e suas lágrimas caíam na terra, virando essas flores que balançam como memórias de algo bom. Pendurei uma fúcsia sob o telhado do galpão há uns 5 anos. Lá tem sombra e frescor, como ela gosta, e o sol só aparece de manhã, suave, sem queimar. Comprei no mercado. O vendedor disse: "Leve, ela é delicada mas resistente." Plantei numa cesta com turfa misturada com areia para a água não ficar parada e regava com água macia, de chuva, de um barril que temos no quintal desde a primavera. Uma vez por semana, adicionava uma infusão de cascas de ovo, esmigalava as cascas de 3 ou 4 ovos num pilão, deixava de molho em água com uma gota de vinagre por um dia, coava e regava a raiz. E ela florescia até outubro, até o gelo chegar, como uma amiga fiel que não te deixa na mão. O cuidado é leve, sombra, umidade, proteção contra o calor, ela não gosta quando o sol queima forte, logo se curva. Uma vez, esqueci de regar por 3 dias. O calor era como um forno, o ar tremia, voltei, e ela estava um pouco inclinada, os pétalos caídos, mas sobreviveu. Reguei com água morna, alimentei com minha infusão, e em uma semana as bailarinas dançavam de novo, balançando com a brisa. Os vizinhos se maravilhavam, espiavam sob o galpão. "O que é isso? Fadas morando com você? De onde vem tanta beleza sem esforço?" E eu só piscava, acariciava as folhas. Talvez sim. É a lenda das lágrimas. E agora penduro todo o ano, rosa na maioria das vezes, mas também branca ou roxa, como uma saudação às fadas que, talvez, estejam mesmo por aí, nos observando da sombra. A quinta planta-lenda é a verbena pendente. Seus cachos de flores são como pequenos buquês, vermelhos, brancos, lilazes, reunidos em bolinhas que dançam com o vento, como se alguém os tivesse pendurado de propósito para embelezar. Na vila onde cresci, acreditavam que ela trazia paz ao lar se fosse pendurada na porta. Suas flores acalmavam a alma, afastavam brigas e preocupações, deixando só silêncio e bondade.
Resolvi testar essa lenda há uns 7 anos. Era início de junho, eu estava exausta das tarefas da horta, do trabalho sem fim na terra e queria algo simples que crescesse e alegrasse sem esforço. Comprei uma verbena no mercado, escolhi uma com flores vermelhas, brilhantes como bagas, plantei numa cesta com fibra de coco que segura a umidade como esponja e deixa as raízes respirarem e pendurei acima da varanda, onde o sol aquece do amanhecer ao entardecer. Ela gosta de calor, eu a regava a cada 2 dias e se a alimentasse com uma infusão de ortigas. Vou contar mais sobre isso, não se apressem. Floresci até as primeiras geadas, como um soldado teimoso que não desiste. Preparava essa infusão assim, pegava um punhado de ortigas jovens, colocava num balde com água, deixava uma semana ao sol até fermentar, coava e diluía, uma parte para 10 de água, e regava a cada 2 semanas. E a verbena florescia sem parar. Uma noite, uma tempestade passou, o vento levava como fera, dobrava as árvores e arrancou a cesta do gancho. De manhã, encontrei-a num canto do quintal, sob a macieira, levantei-a e ela ainda estava florindo, só um pouco amassada, como se a tempestade não a tivesse abalado. Voltei a pendurá-la, reguei, alimentei e ela brilhou de novo como se nada tivesse acontecido. Os vizinhos balançavam a cabeça, espantados. O que é isso, indestrutível? Como ela sobreviveu a isso? E eu ria, acariciava os caules. Lenda da paz, nada a atinge. Desde então, ela está acima da minha varanda, vermelha, branca, lilás. E, sabem, as brigas em casa realmente ficaram mais raras, embora eu não seja supersticiosa. Talvez seja coincidência, ou talvez a verbena sussurra algo bom ao vento que traz suas palavras até nós. A sexta planta-lenda é a era. Não floresce com cores vivas como as outras, mas suas ondas verdes são como uma cortina de conto que balança com a brisa e sussurra sobre o passado, sobre casas antigas e castelos que resistiram aos séculos. Dizem que, nos velhos tempos, a era vista como guardiã do lar. Se crescesse por perto, as desgraças passavam ao largo e as paredes ficavam mais firmes, protegidas por sua força verde. Pendurei-a num vaso num gancho velho perto da cerca há uns 15 anos. A cerca era cinza, sem graça, escurecida pelo tempo e resolvi dar vida a ela. Comprei uma mudinha no mercado. O vendedor disse: leve, ela cresce sozinha, só não afogue. Plantei numa terra leve com areia para que as raízes não apodrecessem com a umidade e pendurei com uma correntinha. Ela gosta de sombra, eu a regava uma vez por semana quando lembrava e ela crescia sozinha, como um amigo fiel que não pede cuidados mas está sempre ali. Podava se ela se espalhasse demais, enrolando-se na cerca como nos livros antigos sobre cavaleiros. Uma vez, fui embora por um mês, os afazeres me levaram, uma coisa atrás da outra, voltei e a era ainda estava verde, só mais comprida, os caules descendo até o chão, como se abraçasse a cerca, protegendo-a do tempo. Cortei as pontas, reguei e ela brilhou de novo com seu verde calmo. Os vizinhos perguntavam, apontando: o que é isso, uma parede viva? Como você a cultiva sem esforço? E eu só assentia, ajeitava as folhas. Lenda guardiã, ela sabe como viver. E ainda está lá, verde, tranquila, como uma memória dos dias bons e antigos, quando as casas eram feitas para durar e a era as protegia. Se querem que ela fique mais cheia, reguem uma vez com uma infusão de ervas. Ela não vai recusar, embora seja modesta. A sétima planta-lenda é a calibrachoa. Parece uma petúnia, mas suas flores são menores, como sininhos, e floresce tão densamente que o vaso some sob uma esfera de manchas brilhantes, como se alguém tivesse derramado tinta. Nas lendas antigas, chamavam-na voz do vento. Dizia-se que tilintava quando soprava, sussurrando sobre terras distantes onde os ventos cantam suas melodias. Pendurei-a na varanda há uns 8 anos. Era verão, buscava algo brilhante para levantar o ânimo depois de uma primavera chuvosa e longa. Escolhi uma calibrachoa com flores amarelas, radiantes como o sol ao meio-dia, plantei numa cesta com terra e musgo e pendurei sob o telhado da varanda, onde o sol aquece mas o vento não arranca. Regava a cada 2 dias, alimentei com uma infusão de ervas e mel, só uma colher de chá por litro de água, para dar um docinho, e ela floresceu tanto que cegava os olhos. As flores caíam como estrelas, cobrindo a cesta com um tapete amarelo até o outono. O cuidado é simples, sol, umidade, sem complicações, ela não é exigente, só não gosta de secar demais.
Uma vez, esqueci de regar por 4 dias. O calor era como um deserto, o ar tremia de calor, voltei, e ela estava um pouco inclinada, mas sobreviveu, as flores baixas mas sem cair. Reguei com água morna, alimentei com minha infusão, e em uma semana os sininhos tilintavam de novo, balançando com a brisa. Os vizinhos se maravilhavam, se aproximavam, tocavam os caules. O que é isso, sinos que florescem? De onde você tira tantas flores sem esforço? E eu respondia, olhando para ela, lenda do vento, ela canta sozinha. E agora penduro todo o ano, amarela na maioria das vezes, mas também vermelha ou roxa, como uma saudação ao vento que traz notícias de longe. Se querem que ela floresça mais cheia, belisquem as pontas, ela vai se espalhar como uma nuvem cheia de sininhos. A 8ª planta-lenda é a bacopa. Suas flores brancas ou rosas são como estrelinhas caídas do céu, e seus caules fluem como um riacho, suaves e fluidos, como se deslizassem pelo ar. Dizem que ela traz paz à alma se você olhar ao entardecer, quando o sol se põe e tudo se aquieta, deixando só o farfalhar das folhas e o latido distante dos cachorros. Pendurei-a perto do quiosque há uns 6 anos. Era início de verão, eu estava cansada das tarefas da horta, do calor e da correria, e queria algo que crescesse e acalmasse sem esforço. Comprei uma muda no mercado, escolhi uma com flores brancas, delicadas como a primeira neve, plantei numa cesta com turfa e pendurei com uma correntinha sob o telhado do quiosque, onde o sol brilha mas o vento não arranca. Ela gosta de sol e umidade. Eu a regava todo o dia de manhã, quando o ar estava fresco e o orvalho brilhava na grama, mas sem exagero. Se a terra está um pouco úmida, ela se vira. Uma vez, esqueci de alimentar por um mês. Os afazeres me arrastraram, os netos vieram, a cerca precisava de conserto, e ela ainda florescia, resistente como soldado, só um pouco mais rala, como esperando o meu cuidado. Adicionei uma infusão de dente de leão, um punhado de flores secas deixada em água por um dia, coado com gaze, e ela ficou mais cheia, como um céu estrelado numa noite clara. Uma tarde, vizinhos vieram tomar chá no quiosque, olharam a bacopa e disseram: "O que é isso? Estrelas caídas?" Que lindo, que tranquilo. E eu só sorria, olhando para ela. Lenda da paz, ela sabe acalmar as inquietudes. E agora está no meu quiosque, pende, sussurra, acalma depois de um dia longo, especialmente quando você se senta com uma xícara de chá e vê o sol se afundar no horizonte. Se querem que ela floresça mais tempo, reguem uma vez com uma infusão de ervas. Ela responde como uma amiga grata. A 9ª planta-lenda é a campânula. Chamam-na sininho de noiva, suas flores azuis ou brancas, delicadas como o repique de um casamento que ecoa sobre a vila num dia tranquilo de verão. Antigamente, acreditavam que ela trazia felicidade aos jovens se crescesse perto da casa. Seu tilintar afastava as tristezas e chamava a alegria, como os sinos convocam as pessoas para uma festa. Plantei-a numa cesta há uns 5 anos. Era primavera, minha neta veio à dacha e perguntou: "Onde estão os sininhos, como no conto da noiva?" "Quero esses." Sorri, fui ao mercado, comprei uma muda com flores azuis, suaves como o céu de maio, plantei numa terra leve com musgo e pendurei sob o beiral da varanda, onde a sombra é macia e o sol não queima. Ela gosta de rega moderada, a cada 2 ou 3 dias, quando a terra seca, e floresce o verão todo, basta podar se os caules se esticarem demais para que o arbusto fique arrumado. Regava com um regador, alimentava com uma infusão de ervas uma vez por mês, e ela tilintava com seus sininhos até setembro. Uma vez, uma vizinha veio pedir açúcar, parou na varanda, escutou e disse: "Ouço um tilintar, são suas flores cantando? Ou tem um sino por aí?" Ri, ajeitei a cesta, é a campânula sussurrando suas lendas. E ela ainda está lá, azul na maioria das vezes, mas às vezes branca, como uma memória dos casamentos que ecoavam na vila nos meus anos jovens, quando os sinos se ouviam sobre os campos. Minha neta ainda a chama de sua, vem, olha e diz: "São meus sininhos." Se querem que ela floresça mais cheia, belisquem as pontas, ela vai se espalhar como um buquê de noiva. E a 10ª planta-lenda é a sequoia. Suas flores são como leques roxos, incomuns, misteriosas, como se viessem de outro mundo onde tudo é mais brilhante e estranho. Dizem que ela traz sorte em terras distantes. Onde foi descoberta, em regiões quentes do outro lado do oceano, era vista como um presente para os viajantes que voltavam para casa com boas novas.
Pendurei-a num lugar ensolarado há uns 4 anos. Era início de verão, fui à loja comprar sementes, vi uma muda com essas flores estranhas, roxas, cativantes, e pensei, você vem de longe, mas será minha. Comprei, plantei numa cesta com terra e areia para a água não ficar parada e pendurei perto da janela da cozinha, onde o sol aquece o dia todo. Ela gosta de calor, eu a regava a cada 2 dias e cresce sem complicações, como se soubesse o que fazer sozinha. Alimentei com uma infusão de restos de peixe, um punhado de espinhas de perca deixada em água por 3 dias, bem diluído, uma parte para 20 de água, e ela floresceu até novembro, até a geada chegar, como um viajante resistente que não teme caminho. Suas flores são como asas de borboleta, roxas, enigmáticas, e cada vez que as olhava, pensava em terras distantes que nunca verei, mas posso sentir através dela. Os vizinhos se espantavam, se aproximavam, tocavam os caules. O que é isso, uma flor de conto? De onde você tira esse prodígio? E eu assentia, olhando para ela, lenda de terras distantes, trouxe a sorte consigo. E agora penduro todo o ano, como uma saudação a essas terras além do horizonte, como um lembrete de que a beleza pode vir de qualquer lugar. E agora vamos um pouco mais fundo. Prometi a vocês não só flores, mas histórias que aquecem a alma. Cada uma dessas plantas chegou até mim por um motivo, cada uma deixou uma marca na minha vida. A petúnia apareceu depois daquela primavera sombria em que eu estava farta dos canteiros. Minhas costas doíam, minhas mãos tremiam e minha alma pedia beleza sem trabalho. Pensei então, chega de cavar a terra, é hora de olhar para cima. E ela foi meu primeiro passo no mundo das lendas suspensas, minha primeira lição de que a beleza pode ser leve. A begonia veio quando uma vizinha me deu uma muda. Estávamos tomando chá na varanda e ela disse: pendure na entrada, a sorte te encontrará. Fiz isso, e depois daquele verão as coisas melhoraram, talvez coincidência, talvez não. A lobélia chegou por acaso. Comprei no mercado porque seu azul me lembrou o rio onde minha irmã e eu nadávamos crianças, rindo até o anoitecer. Ficava pendurada na janela e cada vez que olhava, revivia aqueles dias. A fúcsia foi presente de uma amiga, não nos víamos há 10 anos. Ela veio da cidade, trouxe uma muda e disse: para você, para que as fadas não te esqueçam. Pendurei sob o galpão, onde a sombra guarda suas lágrimas, e cada vez que a via, pensava naquela amizade que sobreviveu ao tempo. A verbena veio depois daquela tempestade. Encontrei-a na cesta que o vento levou para o canto do quintal, levantei e decidi: você sobreviveu, fica comigo. E ficou, trazendo paz ao lar, como se dizia na vila. A era apareceu quando quis embelezar a velha cerca. Estava cinza, sem graça, enegrecida pela chuva, e a era a fez viva, verde, como nos contos antigos sobre castelos que duram séculos. Pendurei-a e ela virou meu guardião silencioso, crescendo sem palavras. A calibrachou comprei quando uma vizinha elogiou seus sininhos. Tomávamos chá na varanda dela e ela disse: penduro-me assim e o vento vai cantar. Pendurei e realmente, quando sopra, parece que ela sussurra uma melodia leve como uma tarde de verão. A bacopa veio depois de um dia cansativo. Eu estava exausta, sentada no quiosque, olhando o pôr do sol e pensei: quero paz. Pendurei-a e desde então, toda noite, olho como ela brilha na luz do crepúsculo, acalmando meu coração. A campânula surgiu quando minha neta perguntou: onde estão os sininhos, como no conto da noiva? Plantei para ela e agora ela toca para nós duas, lembrando da alegria. E a sequoia foi um capricho. Vi na loja suas flores estranhas e cativantes e pensei: você é de longe, mas será minha. E ficou como uma saudação de terras desconhecidas que só posso imaginar. Mas ainda não acabou, meus queridos. Essas plantas não são só decoração, são ajudantes, amigas que perdoam o esquecimento. Esquece de regar 1 ou 2 dias, elas sobrevivem, inclinam-se um pouco, mas não desistem. Gostam de alimentos simples que juntei ao longo dos anos como receitas de pratos antigos. Aqui vão alguns truques que uso para elas florirem mais fartas e por mais tempo. Pego um punhado de ortigas, jovens, ainda pouco ardidas, ou dentes de leão, coloco num balde com água, deixo uma semana ao sol até fermentar, coo e diluo, uma parte para 10 de água, e rega cada 2 semanas. Elas revivem como se dissessem obrigado. Ou casca de banana, 2 ou 3 cascas em água morna por um dia, coadas, e sob a raiz, ótimo para begonia e fúcsia, que gostam de doce.
Cascas de ovo, de 3 ou 4, esmigalho num pilão, deixo em água com uma gota de vinagre, espero um dia, coo, perfeito para petúnia, verbena, campânula, para fortalecer as raízes. E se adicionar uma colher de mel por litro de água, a calibrachoa e a bacopa vão florir tanto que o vaso some. Planto-as em cestas com musgo ou fibra de coco, segura a umidade e deixa as raízes respirarem sem apodrecer. Rego de manhã, quando o ar está fresco, ou à noite, quando o calor passa, elas não gostam de água fria nem sol ardente. Se os caules se esticam, podo, ficam mais cheios, como se quisessem mostrar que podem mais. E, sabem, elas crescem quase sozinhas, um pouco de sol, um pouco de sombra, um pouco de água, e estão com vocês até o outono. Se esquecem delas, não se ofendem, inclinam-se, mas esperam vocês voltarem. E agora chegamos ao grande segredo, pelo qual vocês me ouviram tanto tempo. Essas plantas não são só beleza. São vivas, sussurram com o vento, com o sol, com vocês, se vocês estiverem dispostos a ouvi-las. Pendurem-nas onde o coração se alegra, na varanda, perto da janela, no quiosque, sobre a alameda, perto de uma árvore velha, e a dacha vai virar mágica, como nos velhos contos. São como amigas que não pedem muito, mas dão tudo: paz, alegria, maravilhas. O cuidado? Rega a cada 2 dias, um pouco de sol ou sombra, um toque de amor e pronto. E se querem que floresçam mais fartas e por mais tempo, sussurrem uma palavra gentil, os contos antigos não mentem, as plantas escutam. Eu faço assim, de manhã, saio para a varanda, acaricio as folhas e digo: vocês são minhas boas, floresçam muito, me alegrem. E, sabem, florescem. Como se ouvissem, como se entendessem. Experimentem vocês mesmos. Pendurem uma cesta de petúnia na varanda, fúcsia sob um beiral, sequeiavola perto da janela, calibrachoa a sobremesa onde tomam chá. Olhem como dançam com o vento, como capturam a luz, como sussurram suas lendas e sentirão, a magia está aí, bem pertinho. Os vizinhos vão perguntar: como você faz? Como tudo floresce sem esforço? E vocês só sorriam, olhem suas cestas e digam: as lendas sabem o que fazem. Eles vão embora e vocês ficam com sua xícara de chá, com o vento que brinca nas folhas e com a sensação de que a dacha não é só trabalho, mas um conto que vocês criaram. Eu vou checar minhas cestas, a noite é longa e ainda tenho mais lendas. Talvez na próxima conte como a era salvou minha cerca do vento, como a campânula domou as abelhas ou como a lobélia previu a chuva. Mas isso são outras histórias. Por ora, vão, pendurem a beleza e que ela floresça para vocês.